exercício pros caras, velho, pra parar de ser bonzinho. Eles afirmam que os homens devem conhecer as regras do jogo da sedução para capturar e descartar as mulheres. Apesar de eu ser sozinho, não ter uma família praticamente, né? Estou de volta, eu sou Gigi Barreto, perita criminal e trago investigação e perícia criminal descomplicada. O vídeo de hoje, ele é pesado. Vou falar da relação que existe entre esses grupos misóginos aclamados por pessoas como Thiago Schultz e a onda crescente de massacres em massa. Por isso, eu te aconselho a ficar aqui até o final. E se você gosta desse tipo de conteúdo, já dá o like, comenta, compartilha, te inscreve, aciona o botãozinho, o sininho para receber todas as notificações e me segue nas outras redes sociais que eu vou deixar aqui embaixo na descrição. A nossa história de hoje começa com um famosinho da internet que criou um verdadeiro burburinho aí nos últimos dias. Thiago Schultz, Red Pill, ou como ele ficou conhecido, Thiago Campari. Acredito que a maioria tenha visto aí a briga entre ele e a atriz e roteirista Lívia Gatto. Não viu? Eu vou te contar porque é importante. Para você entender o que está acontecendo e os perigos reais por trás disso tudo. Por trás desses grupos denominados Red Pill, Incels, MGTOW. Primeiro, quem é Thiago Schultz? Vou ler o que está no site dele sobre ele. É palestrante e autor de livros voltados para o tema da masculinidade e um dos principais expoentes na temática de relacionamentos e Red Pill. Os conteúdos publicados em sua página Manual Red Pill no Instagram são acompanhados por mais de 100 mil homens todos os dias. Thiago também presta mentoria individual e em grupo para homens que estão passando por problemas relacionados à interação com as mulheres ou falta de propósito em suas vidas. Um bom marketing. Então, nessas redes sociais, Thiago prepara pérolas, como a de que o valor sexual feminino é maior em mulheres virgens. Mas tem que ser mulher virgem jovens, tá? Depois dos 30, vai perdendo valor. 40, então. Cara, quanto mais trauma a mulher passa, mais macho ela vai ficando. Se tiver filho, é ladeira abaixo. E tem pérolas também, do tipo essas aqui que eu vi, olha só. Que as mulheres são mais caras que garotas de programa. Para o cara conseguir uma transadinha rápida, ele precisa comprar um carro para a mulher. Com isso, a Lívia Gatto, ela fez o quê? Inteligentíssima, ela fez o quê? Uma sátira. Só que ela não citou o nome do cara, tá? Só botou lá Campari. E ele ficou muito chateado, ficou chateadinho, como os meninos ficam. E mandou mensagem pra Lívia exigindo que ela tirasse o material do ar. E colocou assim: caso contrário, ela receberia um processo ou bala. Ele, recentemente, tem uns dias aí, ele fez um vídeo esclarecendo, falando que ele foi mal interpretado, que não era isso, que é o costume dele. É processo ou bala? Faltou interpretação aí? Me ajuda aqui, me diz. Mas enquanto você responde aí, vamos continuar a linha do raciocínio, porque fica pior. Pois vamos lá. O Thiago Schultz, ele mesmo se intitula como Red Pill, tem a página Manual Red Pill. Os Red Pills, assim como Incels, MGTOW, artistas da sedução, são grupos de extrema direita que compõem o que denominamos de manosfera. Mano, de mano, de homens. Uma esfera digital que está no meio digital, composta somente de homens. Eles, nesses espaços digitais, virtuais, eles disseminam gratuitamente ou pagos, consultorias, cursos, mentorias, faturando milhões e ensinando, principalmente os mais jovens, essas ideologias, esses pensamentos de como se comportar com uma mulher.
como tratar uma mulher. Essa é a verdade. Mas antes de chegarmos aos massacres, onde eu vou te mostrar a linha de raciocínio que liga a esses grupos, vamos entender esses grupos. Primeiro, os incels. Os incels surgiram um pouquinho antes do Red Pill, surgiram quase ao mesmo tempo. Os incels surgiram em torno de 1996, 97, e eles se autodenominam celibatários involuntários. Involuntários porque não gostariam, né? Porque, segundo eles, as mulheres não querem eles. Aí imagina a dor, a frustração, né? E por conta disso, eles afirmam que as mulheres, elas são a causa da perdição masculina. As principais responsáveis pelo celibato involuntário deles. Deles que são fisicamente e geneticamente menos favorecidos. Que por isso elas não se envolvem com eles. Mano, o que, que eu já peguei de feio? O que eu conheço de meninas, mulheres que pegam homem feio e lisos? Eu tô achando que esses homens não se garantem mesmo. Mas, como eu gosto de homem feio, eu vou deixar pra minha amiga. Ai. Já os Red Pill, eles surgiram também um pouquinho depois, já em 1999. Foi na época do filme Matrix. Por isso o nome Red Pill. Vem lá da pilosinha? Então, no filme Matrix, Neo, que está preso em uma realidade paralela, numa falsa realidade, na qual ele enxergava apenas cópias, simulacros, sombras, uma analogia à caverna de Platão. Então Neo recebe das mãos de Morpheus a chance dele escolher entre continuar vivendo nessa dimensão paralela, falsa, inventada, ou escolher encarar a realidade verdadeira, que estaria oculta por uma consequência de um grande complô de uma elite que domina tudo. Então, para ele poder continuar na mesma dimensão ou mudar a sua visão, ele tem que escolher entre duas pílulas. Ou uma pílula azul, a blue pill, ou uma pílula vermelha, a red pill. Neo escolhe a pílula vermelha e ele passa a enxergar o que ninguém mais vê. Então, os homens red pill que tomam essa pílula vermelha são homens que não se deixam enganar pelas mulheres, porque veem o que mais ninguém vê. E eles vão além, eles pregam que é necessário se aproveitar das mulheres e torná-las submissas para recuperar a virilidade perdida. Dentro do grupo dos Red Pills, eles ainda têm uma divisão entre os PUAs, que são os artistas da sedução, e os M-Digital. Para os artistas da sedução, fica ainda mais forte a questão da mulher objeto sexual e retratadas como presas. Eles afirmam que os homens devem conhecer as regras do jogo da sedução para capturar e descartar as mulheres. Inclusive, eu comprei um livro que eu não consegui ler, que era justamente para entender essa mentalidade, que eu nem sabia que era isso, mas aquilo ali me chocou, eu comprei, não sabia exatamente do que se tratava, que é o jogo. Ele foi escrito por um jornalista que se infiltrou nesse meio. É nojento. E os caras ganham dinheiro dando curso, imersões, mentorias, ensinando homens fracos a se tornarem fortes. Já os M-Digital, que significa Men Going Their Own Way, homens seguindo seu próprio caminho. Eles também, né, se consideram uma filosofia de vida, onde eles devem evitar o casamento ou qualquer tipo de relacionamento a longo prazo com mulheres. Porque, segundo eles, qualquer relação afetiva com mulheres seria um investimento sem retorno e com grandes chances de perdas. Nem preciso falar que ambos foram criados em indústrias que faturam milhões com cursos, tá? Como eu já falei aí, mentorias. Os caras ganham muito dinheiro com essas pérolas deles. Toda a manosfera, incels, red pills, eles utilizam uma escala para categorizar quanto aquele objeto vale no mercado sexual. Esse valor sexual de mercado estaria atrelado
Há uma série de fatores, como eu já falei. Idade, quanto mais jovens, maior o valor sexual, SMV. A aparência física, o status. Vida sexual pregressa. Quanto mais homens as mulheres tiveram, menor o valor sexual delas, de mercado. Por isso, mulheres virgens têm um valor muito maior. E entra aí também a personalidade submissa aos homens. E nesse conceito da submissão é que está algo perigosíssimo. Costuma-se ter o incentivo ao estupro. Uma outra ideia que permeia esses grupos e que se torna perigosíssimo é a ideia de que fatores biológicos impulsionam as mulheres a procurarem parceiros superiores aos atuais. E essas buscas são incessantes e tornam as mulheres poligâmicas, frívolas, superficiais, que traem os seus parceiros e que, por conta disso, as mulheres não serviriam para nada além da cópula e procriação. Aqui eu estou fazendo um encadeamento. Até aqui tá tudo bem, porque a coisa vai apertar um pouquinho. Todos esses grupos, eles têm uma raiz lá na década de 60, de homens que se uniram contra grupos que estavam surgindo e pedindo os seus direitos, grupos como mulheres, homossexuais, pretos. E quem eram esses homens que se uniram? Brancos. Brancos que não queriam perder o poder. Então, voltando aqui à procriação. E a gente tem essa raiz aí da supremacia branca. As mulheres, elas seriam culpadas por estarem escolhendo homens não brancos. E por conta disso, os grupos disseminam a ideia de que brancos estão sendo substituídos por pessoas não brancas, negros, imigrantes, judeus, indígenas, nas escolhas aí femininas. Por isso, para eles, ter o maior número de filhos, crianças brancas, lógico, em casamentos não interraciais, deve ser uma prioridade. Adiciona-se aí nesse caldeirão o assédio online e o gaslight, que é a manipulação psicológica no qual o agressor investe em criar dúvidas na mente da vítima. Dúvidas a respeito da sua sanidade mental, do seu senso crítico individual. E mais uma vez, acreditem, tudo isso é inclusive vendido em cursos para ensinar principalmente jovens, para quebrar o espírito das mulheres, subjugá-las e depois descartá-las. E o que que tudo isso tem a ver com os massacres em massa? Chegamos ao ponto. A supremacia masculina, muitas das vezes associada a outras ideologias extremadas, foi vetor em vários episódios de terrorismo doméstico de extrema direita motivado tanto em outros países quanto aqui no Brasil. Aqui no Brasil, esses crimes, eles não são categorizados dessa forma. Entretanto, os rastros digitais dos atiradores em massa aqui no Brasil, descobertos pelos peritos, tanto federal quanto civis, comprovam a relação entre a misoginia extrema, o extremismo da extrema direita e os atentados. Eu trouxe aqui os últimos massacres que tiveram no Brasil com envolvimento de adolescentes. Olha que eu não trouxe nem o SINAP. SINAP ou SINOP? SINOP, me falei. Quem não lembra do massacre do Realengo no Rio de Janeiro? Em 2011, na escola Tasso de Oliveira, Wellington Menezes de Oliveira, de 23 anos, ex-aluno da escola, cometeu o atentado na escola e deixou 12 vítimas fatais. Vítimas entre 13 e 15 anos e a maior parte meninas. O atirador frequentava Chans, que são fóruns extremistas de misoginia extrema, e se inspirou em um outro atentado violento que também exibia supremacia masculina como influência do ato, o massacre de Columbine. Em 2019, nós temos o massacre na escola Raul Brasil, lá em Suzano, São Paulo. Os autores foram Guilherme Talci Monteiro, de
17 anos, e Luiz Henrique de Castro, de 25 anos. Eles promoveram um massacre com 10 vítimas fatais e 11 feridos. Também se inspiraram em Columbine e frequentavam o Chan, o Dogola Chan, onde lá eles receberam instruções online e anunciaram lá o massacre. Um desses extremistas é cultuado até hoje em subculturas online extremistas, como os fandões de atiradores em massa e terroristas. A TCC, a True Crime Community. Essa comunidade é uma subcultura online de extremismo violento que reúne desde neofascistas e neonazistas declarados a incels, com membros na faixa etária entre 10 anos e 22 anos. Essa comunidade ela não se hospeda apenas na dark web, não. Também se hospeda na superfície da web. A Discord é a plataforma atual com maior número de subculturas TCC. Nessa comunidade, massacre, assassinatos em ambiente escolar, terrorismo doméstico e episódios de extremismo violento, ideologicamente motivados, são glorificados. Disseminam vídeos de morticínios, trocam instruções para execução de massacres, promovem ideação suicida, incentivam a automutilação, disseminam PDFs e outros conteúdos com antissemitismo e com racismo extremo. Lembro, em 2021, o massacre que teve numa creche na cidade de Saudades, Paraná. Pois é. Fabiano Kippermay, de 18 anos, invadiu a creche e assassinou 5 pessoas com o uso de uma katana, uma espada samurai, sendo 3 das vítimas bebês, entre 1 e 2 anos. Ele planejou o atentado por 10 meses. Ele era usuário dessas subculturas TCC e apresentava traços de misoginia e incel extrema. A investigação não tipificou como crime de ódio. Não tipificou como crime de ódio, não teve nenhuma ação para coibir tais subculturas. O que acontece em 2022? Henrique Lira Trade, de 18 anos, munido de facas, bombas caseiras, munição, flechas, coquetel Molotov, tentou executar um massacre, mas foi imobilizado. Não houve vítimas fatais. O jovem era membro também da subcultura TCC. Premeditou o atentado e se comunicava online com outro jovem que promoveu atentados tempos depois na Bahia. Quando esse jovem foi imobilizado, ele fez referências a outro terrorista em massa, Timur, da Rússia. O coleguinha com quem ele trocava informações, o lá da Bahia, tinha na época apenas 14 anos. E assim como o coleguinha de Vitória, ele planejou tudo na comunidade TCC do Discord. Ele matou uma aluna cadeirante. Lembram desse caso? A menina, por ser cadeirante, não conseguiu fugir. O adolescente, quando foi imobilizado, tinha com ele revólver, bombas, adaga, facão e nail bombs, que são bombas de prego. O adolescente ele anunciou o atentado no Twitter 4 horas antes. E seguindo os passos de extremistas de direita estrangeiros, norte-americanos principalmente, publicou um manifesto digital inspirado em manifestos de outros terroristas, tendo como principais referências as do terrorista Tarrant, da Nova Zelândia, Breivik, da Noruega, Cruises, dos Estados Unidos, e o Ted Onabomba, dos Estados Unidos. O garoto ele apresenta traços narcisistas, incels de supremacia masculina e também supremacismo étnico. E o manifesto tem dezenas de páginas de apologia ao nazismo. E para finalizar, nós temos em 2022 o que aconteceu em Aracruz, no Espírito Santo. Um adolescente de 16 anos realizou um massacre em 2 escolas. Não foi só uma, foram 2. Ele vitimou fatalmente 4 pessoas e feriu 12. Todas as vítimas fatais eram mulheres. Inclusive, a maior parte dos feridos também eram mulheres. O atirador possuía símbolos nazistas e também símbolos da subcultura TCC. Um altar foi publicado
pra ele em um servidor da Discord. Horas depois aí do massacre. Alguns comentários que vieram depois, né, dessa publicação, mostra que ele havia planejado e mencionado o que ele pretendia fazer a outros usuários. Vocês percebem aí a ligação? Tem como negar essa ligação? A polícia brasileira parece que não quer ver muito por essa linha. Talvez esperam outros casos acontecer. Vamos aguardar 2023, né? Será que é isso mesmo? Me conta aqui. Você quer que eu traga para o canal algum desses massacres? Se sim, deixa aqui nos comentários. É como eu sempre digo, todo cuidado do mundo ainda é pouco. Eu vou ficar por aqui. Até o próximo vídeo. Beijos!